estratégia. Beleza? Tranquilo. Tá. Oi, tudo bem? Você quer botar? A gente vai esperar alguns minutos. Tem duas opções, a gente pode usar isso aqui. Está minimizado. Está minimizado o PowerPoint, né? Sim. Estranho ficar assim, né? Pausado. Tem que ser logo antes. Puxa a foto. Boa tarde. Boa tarde aos presentes. Em nome da Insper Liber, uma grande honra receber todos aqui. Queria especialmente agradecer a equipe do Insper aqui por fazer esse evento ser possível, acontecer. Tá? Eu sou o Luca Tanzilo, um dos fundadores do Insper Liber. O Insper Liber é uma organização estudantil que consiste num grupo de estudos em economia e ciência política. O nosso objetivo aqui dentro da faculdade é deslocar a janela do debate para o sentido da liberdade. Pois bem, a história monetária do Brasil é forrada de exemplos de opressão financeira em que as nossas liberdades foram suprimidas, né? É uma história em que poucas pessoas se beneficiaram às custas de muitos. Uma história que deixa isso muito claro é a história que da injeção de dinheiro, sempre chegando primeiro alguns poucos, que se beneficiam à custa do resto, né? Esses poucos eles podem pagar pelos produtos e serviços pelo mesmo preço, de quando a oferta monetária era menor, enquanto o resto vê o seu dinheiro perdendo o poder aquisitivo, né? Um aumento da quantidade de dinheiro de todos não teria praticamente nenhum efeito que não fosse o aumento dos preços nominais. Fica claro, assim, que o sistema monetário ideal seria um sistema cuja base não dependesse da decisão política de um órgão de planejamento monetário centralizador. Por isso que o padrão ouro, né, vou pegar um exemplo aqui, ele atuava de uma forma tão automática, assim, ele foi, digamos, o modelo protagonista da Revolução Industrial, né, e da época de máxima prosperidade do sistema capitalista. Quando eu falo aqui de políticas que beneficiam poucas pessoas em detrimento de muitas, vocês, vivendo no Brasil, devem ter exemplos inúmeros disso, né? O BNDES, com as escolhas dos campeões nacionais, as políticas de crédito direcionado, enfim. O fato é que poucos países minimamente sérios vivenciam de forma tão explícita e tão rotineira quanto o Brasil, as consequências das intervenções estatais em sua economia. Oi, tudo bem? Você quer botar? A gente vai esperar alguns minutos. condições. A gente pode usar isso aqui. Está minimizado. Está minimizado. Ótimo começar os eventos pertinentes ao lançamento do livro, que eu estou vendo agora pela primeira vez, chocado com o tamanho. É ótimo começar numa sala de aula, que foi aonde tudo começou. Mesmo antes da minha experiência de governo, mas o livro propriamente começou como um curso oferecido na PUC para os alunos de economia, dentro da ideia de que eles precisavam entender que não se faz política econômica sem um diálogo com o mundo do Estado de Direito, com o mundo dos advogados, o idioma com o qual são feitas as leis, e é através desse mundo que nós interagimos com a economia. Portanto, é preciso falar um idioma estrangeiro além do inglês, que é o juridiquês. Isso e outras insatisfações minhas com o modo como a historiografia tratava muitos temas pertinentes ao real e aos 80 anos cobertos pelo livro. Mas talvez a coisa assim que, com o curso, veio ficando cada vez mais forte era o seguinte: no momento ele de fazer os instrumentos legais do Plano Real, o ano de 1933 aparecia toda hora como leis que estavam em vigor, feitas em 1933, que nós tínhamos que modificar. Quatro coisas, na verdade, foram feitas em 1933, e esse é o começo desse livro, essa ordem monetária feita meio que por improviso. 3 decretos do ministro Osvaldo Aranha, sem nenhuma documentação que permita qualquer relacionamento entre um e outro, e um quarto elemento dessa ordem, que foi, na verdade, uma ausência, aquela ausência que preenche uma lacuna. Nós não tínhamos um Banco Central, enquanto que muitos outros países justamente fizeram o seu Banco Central nesse momento, em razão das esses outros três pilares da ordem de 33, que são, muito simplesmente, a moeda fiduciária. A moeda agora é um pedaço de papel, precisava ser escrito numa lei, e a moeda passa a ser criatura da lei, em vez de ser apenas um recorte de uma coisa que se recolhe dos rios e das minas, da natureza. Portanto, agora é obra dos homens e não mais um retrato, um recorte da natureza. 2, não vamos para um regime onde cada país vai ter o seu papel e eles vão competir em mercado, portanto, vão ter um regime de câmbio flexível entre um e outro. Vamos ter um regime de controles e monopólios cambiais em vários países, no nosso também, e tudo que é fora do monopólio cambial é irregular, e, portanto, desde cedo se cria uma dualidade entre o oficial e o informal. E a terceira coisa, que foi a lei da usura, que é o começo do seletivismo, do crédito direcionado no Brasil. Nós não tivemos ali, em 1933, propriamente um problema com o juro, um problema moral, aristotélico, mas tivemos um desejo de agradar à agricultura. Esse foi o teor da nossa lei da usura, que meio que, com a inflação, logo exclui os bancos privados do jogo de criação de moeda e torna ainda mais estatal esta nova criatura que nascia, a moeda fiduciária, um simples pedaço de papel assinado pelo ministro da Fazenda, que passava a valer como metal precioso. Em muitos países, um Banco Central foi criado ou fortalecido nessa época justamente para tomar conta destas autoridades investidas desse novo poder tão espetacularmente grande. Era uma nova era que começava, e eu acho que lá, fazendo as normas do real, é que a gente começou a perceber que 1933 tinha sido o começo de tudo isso, embora um tanto cedo para dizer que fosse o ovo da serpente, ali começou uma coisa que eu acho que é a melhor forma de representar isso que vocês veem. Nós passamos de um momento de onde a moeda era uma mera representação fiel da realidade, um pedacinho de ouro recortado em determinada medida, e mergulhamos no mundo de subjetividade. É o que acontece com a arte moderna, onde deixamos de fazer retratos fiéis das pessoas e passamos a um mundo de abstracionismo, de variados formatos, e até hoje nós estamos explorando as possibilidades que esse mundo da subjetividade nos proporciona. O livro tem 9 capítulos, eu vou precisar ser muito econômico com os temas aqui, muitos deles são provocativos e cada um talvez pudesse permitir uma aula, mas aqui é só um teaser do que se trata esse livro. É como se os 4 pilares da Ordem de 33 fossem estendidos como eixos da narrativa. O capítulo 2 estica a história sobre a moeda fiduciária, introduzindo a ideia de nominalismo, o dinheiro vale no seu valor nominal e descompromissado com qualquer ideia de poder de compra. Nos anos 60, isso é revisto para acomodar a ideia de correção monetária. Depois, novamente, voltamos ao mundo do nominalismo com essa linguagem nova, desindexação. Capítulos 3 e 4 tratam de câmbio, regulamentação cambial, não taxa de câmbio e a sua macroeconomia. E aqui tem um enredo muito bacana sobre como é que começamos com controles e acabamos no mundo de liberdade que a gente tem hoje. O outro eixo é o Banco Central. A gênese do Banco Central não está bem documentada, não há uma história oficial do Banco Central, como tem do Banco do Brasil. E aqui é uma história de procrastinação, portanto, é uma história que se repete em várias áreas institucionais do país. Demoramos muito para fazer o Banco Central, e, quando ele nasce, ele é logo capturado, desfigurado, só vira um Banco Central por inteiro, talvez, depois do real, depois do programa que terminou com os bancos estaduais. Há 3 anos do século XXI, a gente cria o Banco Central, quando a maior parte dos outros países fizeram isso nos anos 20 ou antes. Esses são os componentes da hiper. E a hiper, claro, no Brasil, ela tem um aspecto diferente, porque os planos heterodoxos moldam muito a evolução da hiperinflação. Vamos ver por quê. O real é o modo como isso é arrumado, vamos ver. E, de alguma maneira, preciso chegar à atualidade. Eu vou até 2013, é um pequeno truque aí. História, de muitas maneiras, é sempre história contemporânea disfarçada. A gente vai ao passado procurar os enredos do presente. Esse livro, vocês notarão uma atualidade muito grande em cada um dos temas lá de trás, mas é preciso não sucumbir à tentação de fazer os 800 páginas de história para chegar a uma tese sobre o que acontece hoje. Não é bem isso que esse livro procura fazer. É um livro de história monetária. Enfim, é um gênero que estava meio em desuso há muito tempo. Outra maneira de ver o que esse livro documenta é esse gráfico extraordinário que mostra a inflação durante o período coberto pelo livro. Só tem um índice que começa lá atrás, e mesmo assim não é em 33, é em 39, que é o índice de custo de vida da Fipe, aqui de São Paulo, que para março de 1939 igual a 1, para o índice, em dezembro de 2003 tem esse número aí, são, acho que, 4 trilhões. É impossível fazer esse gráfico em nível aqui, todos sabem que isso talvez levasse precisava de uns 3 andares aqui para cima para o gráfico. Por isso, em log, né? E todo mundo sabe o que é logaritmo aqui, eu imagino. Em log, dá para colocar dessa maneira, mas reparem que, de 39 a 80, é 2% ao mês, um número que, para os padrões de hoje, é grande, e foi a inflação crônica, como se dizia, que vigorou até ali, meados de 1980, que é quando oficialmente começa o episódio de inflação alta, nessa linguagem de um paper do Stanley Fischer, de uns anos atrás, 100% em 12 meses acumulado, ocorre pela primeira vez no Brasil em meados de 1980. A partir daí começa um episódio que dura 15 anos, só cai abaixo de 100% em 12 meses acumulado, lá para o final de 95. Já depois do Plano Real, vai demorando até o acumulado de 12 meses cair abaixo de 100%, é 16% ao mês, em média. Aí dentro tem meses de 80%, tem meses de zero, durante a vigência do primeiros meses do congelamento cruzado, e depois, claramente, temos uma mudança de regime e passamos a ser um país normal depois do real. Estranho e único na história da humanidade é o número de padrões monetários e reformas monetárias que o Brasil teve nesse período. E aqui nem tem o mil réis, que era o padrão monetário antes do Cruzeiro, que é introduzido em 42. Para cada padrão, aí vocês veem quando começa, quando termina, qual a taxa de inflação média mensal e anual e acumulada em cada período, quanto tempo durou e a taxa de câmbio para o padrão seguinte. O mil réis virou cruzeiro sem corte de zero, mas o corte de zero já tinha sido feito meio que linguisticamente, porque era mil réis, e mesmo assim foi um conto de réis virar um cruzeiro. Cortamos zero de novo várias vezes, podem ver ali pela última coluna, e até que o último tem essa particularidade de dividir por 2.750, vamos ver por quê. Mas o real já é o padrão monetário mais longevo de todos esses. Reparem que a tabela termina em dezembro de 13, exclusivamente porque esse é o período de análise, mas trazendo para os dias de hoje, o que se vê aí é que, em julho de 2018, vai completar 293 meses, e aí passa o cruzeiro como o mais longevo. E dá para ver muito claramente que é o mais bem comportado de todos esses padrões, e isso aqui é a conta dos zeros cortados, ou a taxa de câmbio entre um real de hoje e um cruzeiro de 1942, para se ter noção aí do que aconteceu no período. Cortar zeros é importante até pelo volume, não é isso? Porque 1 milhão, em qualquer que seja a unidade, em cédulas de 100, é esse tipo de volume impossível de se carregar. E, portanto, se você não faz cortes de zeros, ocorrem esses fenômenos aí. Essas fotos são todas da Alemanha, e são fotos, obviamente, de um ridículo gigantesco de ver as pessoas, enfim, há países que ainda utilizam a emissão de notas de pequenas denominações para tentar, com isso, diminuir a inflação. Ou então você cai no absoluto ridículo de emitir cédulas com valores desse tipo. 100 trilhões, uma cédula de 100 trilhões é uma cédula patética, uma cédula de 1 milhão é uma cédula ridícula, nenhum país sério pode ter uma cédula de 1 milhão, não é isso? Então, imagina isso. No capítulo 2, vamos lá, esse é um livro sobre o diálogo com o direito. Então, pela primeira vez, aparece escrito alguma coisa desse tipo. Esse é o decreto de 33, que começa toda essa aventura, onde se diz que é proibido estipular pagamento em ouro ou em moeda estrangeira. A moeda local é que é para ser utilizada, é aquela que você é obrigado a aceitar em território nacional, e a única que você é obrigado a aceitar, as outras são proibidas. O artigo 1º diz isso, o 2º é mais ou menos para dizer que não pode fazer correção monetária. Nos contratos exequíveis no Brasil, você tem que usar a moeda local pelo seu valor nominal, pelo seu valor legal. Daí a ideia de nominalismo. Como é que isso evolui para depois acomodar a correção monetária? Vai se revogar esse artigo 1º, o artigo 2º, perdão, que nos anos 60, final dos anos 60, 1969, depois ele volta em 1995 em uma das 3 medidas provisórias do Plano Real, a 3ª, conhecida como medida provisória da desindexação. Como é que fomos de nominalismo para valorismo e de volta à desindexação é um enredo do capítulo 2 convidativo. Os capítulos 3 e 4 que tratam de câmbio, acho que uma boa descrição do que está envolvido aqui é a etnografia de Troia, cidade da Turquia, que é o seguinte, Troia são 17 cidades, uma construída em cima da outra no intervalo de vários séculos. Então, a etnografia de Troia é um pesadelo, porque você acha uma relíquia, não sabe de qual das 17 cidades ela pertenceu e começa a relacionar com uma relíquia de outra época e cria uma confusão absoluta na sua antropologia de Troia. Isso é a mesma coisa com a legislação cambial. São várias camadas feitas a partir de vários momentos nessas numerozinhos aí que vocês veem, aonde tudo começa a ficar bagunçado ali no momento de 31, 33, centralização e o paradigma de controles, há variações imensas no tocante à seletividade, conceito de registro, quando então começa a liberalização e um mundo novo se abre. A rigor, tudo se passa. Decreto de 33, de novo, é outro decreto básico, que ainda está em vigor, aliás, que é o seguinte, a operação de câmbio é ilegítima se ela não é feita num estabelecimento autorizado, portanto, dentro das muralhas regulatórias do sistema. Se as muralhas forem, tanto irreais, o que vai acontecer dentro das muralhas é um tanto artificial, e foi sempre assim no mundo do câmbio oficial, sempre com essa aura de uma coisa meio chapa branca, meio... Não é bem o mercado é fora das muralhas, onde vigora a liberdade, e, portanto, o informal é mais real do que o oficial. Mas este foi o sistema estabelecido em 1933, e o ministro diz ali, não era possível a liberdade, que seria uma tragédia ao confrontar o nosso pedaço de papel com outro pedaço de papel de outro país, não é nem confrontar com o ouro, né? O pedaço de papel, de certa maneira, ele é mais cruel porque ele reflete melhor o mérito do emissor do que simplesmente o ouro depositado nos porões do Banco Central. E outra variante desse controle cambial, desse regime, é a ideia do pedigree, que é tipicamente da Lei 4131, de 62, mas já era anterior, e que começa com essa história de que o capital estrangeiro que entra no Brasil tem o direito de sair. Parece uma coisa intuitiva, mas com isso você cria um pedigree, porque o estrangeiro que veio e trouxe dinheiro estrangeiro, ele tem o direito de sair. Mas você, brasileiro, que ganhou dinheiro aqui e pagou seus impostos, não tem o direito de comprar a moeda estrangeira. Então, o estrangeiro tem pedigree, nós, brazucas, não. É assim que funcionava. E, claro, nesse sistema dual, onde tem o oficial e o informal, chega um momento que o informal fica maior do que o oficial. O ágio entre um e outro fica gigantesco, como vocês veem aí nesse gráfico, e esse é o colapso do oficial. Ou bem o oficial se junta ao informal e sucumbe à liberdade, ou então esse nosso sistema cambial entra em absoluto colapso. Foi mais ou menos isso que aconteceu nos anos 80 e foi o que forçou o início da liberalização. Curiosamente, isso é uma das áreas onde a Constituição ajudou, porque trouxe esse dispositivo aí no artigo 5º dos direitos fundamentais, junto com outros direitos, como a igualdade entre homem e mulher, trouxe esse que diz que é livre a locomoção das pessoas em tempo de paz, podendo qualquer pessoa deixar o território nacional com seus bens. Okay? Você tem o direito de levar para fora o que é seu. Tá? E se é assim, que história é essa de pedigree? O estrangeiro que trouxe capital aqui, registrou, ele pode ir embora, transformar o seu dinheiro nacional em estrangeiro, e você, cidadão brasileiro, não pode. A arquitetura dessa liberalização é uma aventura espetacular que está contada, sobretudo, no capítulo 4, porque ela envolve uma coisa anti-intuitiva, que foi fazer o informal se tornar o chamado flutuante. Mais e mais coisa foi autorizada a funcionar dentro do informal, do flutuante. O flutuante, ao final, incorporou o oficial, se tornou o oficial. E, com isso, ele conseguiu o intento de terminar com o black, o informal. Só ficou no informal o que era crime. O black ficou, portanto, uma grande lavanderia. Foi difícil convencer a imprensa que ela tinha que parar de noticiar qual era a cotação do paralelo, porque a imprensa não noticia como é o resultado do jogo do bicho, porque é ilegal, porque que noticia o dólar paralelo, a taxa de lavagem que o doutor Youssef usa para... Mas isso só aconteceu em 2004, salvo engano, 2005, por aí, com Sérgio Moro, coincidentemente, porque depois de muitas discussões, inclusive no âmbito da famosa CPI do Banestado, finalmente o Ministério Público fez uma denúncia a um juiz em Curitiba, então em começo de carreira, sobre doleiros, explicando, a partir das informações proporcionadas pelo Banco Central, como é que funcionava o dólar paralelo, que não era, tinha nada a ver com dólar, tinha que ver com lavagem de dinheiro, e, portanto, deflagrou-se uma grande operação, que foi a primeira operação em escala nacional de prender mais de 100 pessoas, a Operação Farol da Colina, juiz Sérgio Moro, e, a partir daí, acabou essa história de doleiro e de câmbio black ser uma coisa libertária, não tem nada dessas coisas. Hoje, isso foi o ato final, vamos dizer assim, da vitória da liberalização cambial. É uma história contada no capítulo 4, tenho certeza que todos vão se divertir com essa história. Agora, o eixo institucional mais charmoso, vamos dizer assim, do ângulo da macroeconomia e da atualidade, é esse da história do Banco Central, que não existia em 1933, vários ensaios. A construção começa para valer ali, em meados dos anos 40, por causa de Bretton Woods. O Brasil assina o tratado e, uma vez aprovado aqui no Parlamento Brasileiro, o tratado vira lei. E, de acordo com o tratado, o sócio do FMI era o Banco Central do Brasil, não a República, e nós não tínhamos Banco Central. E aí, duas iniciativas se seguiram da aprovação do tratado. Uma, ainda no Estado Novo, foi a criação da SUMOC, uma superintendência dentro do Banco do Brasil para preparar a criação do Banco Central, cujo aspecto mais importante não era nem este, que não precisava de uma superintendência, mas era criar um conselho que ia tomar conta da política monetária, presidido pelo ministro da Fazenda, onde sentava o superintendente da SUMOC e mais 3 do Banco do Brasil, um conselho de 5. Então, criou-se ali um padrão de governança da moeda que não havia, e começou a ideia era tomar conta do Banco do Brasil. E a segunda coisa foi um grupo de trabalho que produziu um anteprojeto de lei que foi, afinal, para o Congresso, já em 1947. O fim da ditadura não trouxe o fim da SUMOC, ao contrário, e o país continuou tomando as providências para adotar Bretton Woods. E o que se tem ali no primeiro diagrama é o modo como a SUMOC funcionava. Tinha um conselho de 5 que tomava conta do Banco do Brasil e uma pessoa era o cara da SUMOC, o Banco Central to be, e o projeto de lei que acabou indo para o Congresso em 1947, iniciativa do ministro da Fazenda, Pedro Corrêa e Castro, ele previa um Conselho Monetário Nacional integrado por 13 membros, mas a história era que, na verdade, 12, um era o ministro da Fazenda, seu presidente, os 6 eram 6, de um lado, diretores e presidente do Banco Central, e, do outro, 5 bancos de desenvolvimento a serem criados e o Banco do Brasil. 6 do mal e 6 do bem, por assim dizer, 6 gastadores, 6 interessados na estabilidade da moeda, meio que expressando um impasse que era duradouro. Nesse projeto, por exemplo, vejam, o Banco Central tinha esses objetivos aí, os que estão em amarelo, os verbos são adaptar os meios de pagamento às necessidades do país, tem impedir os surtos inflacionistas, mas também os deflacionistas, manter a estabilidade e o prestígio internacional da moeda, meio que misturando o câmbio. São objetivos do Banco Central. 20 anos depois, quando é aprovada a Lei 4595, que é o que está em vigor hoje, reparem, diferença sutil, são os mesmos objetivos, apenas um pouquinho diferentes, mandato duplo, sim, ou triplo, ou mais que isso até, mas não é do Banco Central, é do CMN. Essa foi uma grande sacada, que é dar a algum conselho os mandatos normalmente do Banco Central, e esse conselho pode ser qualquer coisa. Esse conselho, que é a instância máxima de governança da moeda, pode ser composto de qualquer gente. E aí é que está o perigo. É, o primeiro CMN é gente super bacana e envolvia pessoalmente os criadores, vamos dizer assim, do Banco Central, gente que batalhou por ele, o Denio Nogueira, seu primeiro presidente, Casimiro Ribeiro, que foi superintendente da SUMOC, sem voto, Daniel Faraco e Roberto Campos sentavam. O Daniel fez alguns dos projetos de Banco Central que, durante 20 anos, aí ficaram vagando pelo Congresso sem solução. Todo mundo muito comprometido com o projeto. Agora chega em 1967, tem esse famoso episódio que trocou, Costa Silva assume a presidência da República, resolve trocar a diretoria do Banco Central, todo mundo tinha mandato, e Roberto Campos vai ao general e diz, poxa, não pode trocar as pessoas, elas têm mandato e tal, afinal o Banco Central é o guardião da moeda, e o general diz, guardião da moeda sou eu. É um episódio que ficou famoso, e, portanto, todo mundo, as pessoas não são demitidas, né? Elas têm que renunciar, foram renunciados todos, e o presidente do Conselho Monetário passa a ser esse personagem aí, que muda toda a lógica da coisa, é quando se inicia a captura do CMN. Que, a partir daí, e aí é uma das características da narrativa dos capítulos 5 e 6, a mudança da composição do Conselho Monetário e, portanto, da governança da moeda é o que dá consequência à captura do Conselho Monetário e torna a criação de moeda uma atividade subserviente à ideia de desenvolvimento prevalecente na época. O Conselho Monetário vai virando uma grande câmara setorial da moeda, os diretores do Banco Central, que eram maioria no começo, vão sendo retirados do Banco Central, vão entrando ministros, vão entrando os presidentes dos outros bancos, regulados pelo próprio Conselho, e o Conselho, ali no 1900, ele vira bagunça mesmo no governo Figueiredo, já dentro de uma teoria meio exótica de que, para dar representatividade democrática ao Conselho Monetário, que o Congresso dizia que usurpava seus poderes de fazer política fiscal, já que criava operações de crédito, criava dinheiro via operações de crédito nos bancos oficiais. Então, o CMN devia ser uma coisa mais democrática, com mais representantes da sociedade civil, que é absolutamente ridículo. O lugar da sociedade civil é no Congresso, não é no Banco Central ou nessa proxy de Banco Central. Começa com o governo Figueiredo. Quando o presidente Sarney começa a alterar o Conselho Monetário, ele já está absolutamente estragado, mas é o Sarney que introduz a CUT no Conselho Monetário. Antes disso, o ministro do Trabalho. Quando nós chegamos lá em 93, tinha 21 membros no Conselho Monetário, portanto, o Banco Central é 1 em 25 ao determinar o que é a política monetária. Os outros, 1 em 21, perdão, os outros 20 são contra. E, além disso, tinha propostas de colocar o representante dos bancos estaduais, os representantes de comissões do Congresso. E gostaríamos de ter extinto o Conselho Monetário e transferido seus poderes para o Banco Central. Não pudemos fazê-lo, tampouco fazer um conselho de 2, tivemos que fazer um conselho de 3, que foi uma forma de extinguir o Conselho Monetário. Esta é a consequência do desgoverno da moeda. O livro não é um livro sobre equações, sobre as coisas que vocês, economistas, estão acostumados a ver. Portanto, o ângulo de observação deste fenômeno aqui, a hiperinflação, é o ângulo estritamente institucional. Nós estamos vendo as instituições se deteriorando e, como consequência, os vários padrões monetários e o andamento da inflação. Se alguém perguntar ao economista da casa, olha aí, como é que faz, um conto de réis de 1942, quanto vale hoje, é como se faz a conta, né? Um conto de réis, para transformar em reais, você tem que multiplicar por 2, blá, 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 4.750.000, depois dividir pela inflação acumulada no período, que é isso aí, mais o período aí entre 1942 e 1980. É muito zero, não é isso? Zeros, aliás, é o tema dessa conversa. Já é hiperinflação quando começa o capítulo 7, tratando dos planos heterodoxos, que este gráfico aí tem essas gracinhas aqui, que são congelamentos, reformas monetárias e confiscos. É uma história extraordinária. Também nenhum país tem nada parecido com isso, 5 congelamentos em 5 anos, com essas coisas todas. Tem muitas inovações conceituais. Ao final, sou levado a crer que as reformas monetárias nem foram tão importantes quanto se imagina. Tinha-se muito a ideia de que a reforma monetária era importante para poder fazer as conversões das obrigações pré e pós-fixadas em outros termos e alterar as cláusulas de correção monetária para frente, mas isso, no decorrer do tempo, foi sendo demonstrado que não precisava mesmo não. Sobretudo quando houve o julgamento da tablita do Plano Bresser, ficou claro que, para fazer coisas como uma tablita fazia, que era converter diferentemente certas obrigações na nova moeda, não precisava mudança de moeda. Bastava mudar o verbo da lei. Na verdade, ou bem era uma lei monetária que alterava a denominação de todos os contratos, com isso se alterava outras coisas, ou era a necessidade de manter isso que nós, economistas, chamamos de neutralidade distributiva e os advogados de equilíbrio econômico-financeiro das obrigações. Então, o que era central mesmo no plano heterodoxo era congelamento. Número 1 aí. 2, conversão pela média, não precisava reforma monetária, tablita também não, criar um índice de preço novo para não ter resíduo também é uma tecnologia de número índice relativamente tranquila, e alterar a correção monetária para frente também, como é para frente, dá para fazer por lei. No capítulo 7, eu crio uma espécie de um template básico para todos os planos heterodoxos. Só o Collor, no fundo, é o plano onde a reforma monetária tem um papel importante, porque ela é uma espécie de um tablitão onde as obrigações são convertidas na moeda nova, mas algumas coisas, como os depósitos à vista e de poupança, são convertidos de um jeito diferente, diferido. O que era acima de 50 mil cruzeiros novos, salvo engano, não, cruzados novos, era convertido depois de 1 ano e meio em prestações, porém com correção monetária. Uma bagunça, né? Os congelamentos foram o centro, portanto, dessa experiência, e 5 congelamentos em 5 anos cria uma dinâmica da inflação totalmente maluca, porque a qualquer momento pode vir um congelamento e, portanto, a fixação de preços fica poluída pelo risco de haver tal coisa. Eu faço várias tabelas no capítulo 7, comparativas entre os planos heterodoxos, essa sobre congelamento, duração, inflação antes, inflação depois, só com essa ideia de saber qual foi a efetividade. O do cruzado foi o que funcionou mais ou menos bem, o resto foi tudo uma grande farsa e, obviamente, vai ficando uma farsa cada vez mais irritante com o tempo. Um pouco do visual, antes de chegar no real, já que os zeros e as imagens falam por si de uma maneira extraordinária. 1942, quando o cruzeiro foi introduzido, já se queria ter uma moeda com esse nome desde o século passado, mas só se conseguiu, e mesmo assim, numa forma um tanto improvisada, em razão da irritação que gerava isso de termos 56 tipos de cédula em circulação de várias origens, cédulas do Banco do Brasil, do Tesouro, da safra, da Caixa de Estabilização, da safra anterior a 1914 e tudo mais. A cédula carimbada maior é da Caixa de Estabilização, que foi uma cédula conversível em ouro em determinado momento. As duas de baixo são cédulas de 1 milhão disfarçadas, porque aqui é um corte de zeros de forma linguística, que é o conto de réis, né? Então, tem ali 1000 conto de réis, o conto é 1 milhão. Né? 1 milhão de réis é 1000 réis. Então, parece uma nota de 1000, mas é uma nota de 1 milhão. Quando você assume a forma linguística 1000 réis, meio que já cortou 3 zeros. Quando estávamos a caminho de adotar o conto como moeda nacional, e aí o 1000 réis viraria o que seria a unidade monetária. Tudo isso era meio vergonhoso, eram escombros de várias ordens monetárias do passado fracassadas. Já estávamos em pleno território da moeda fiduciária, era preciso organizar. Então, as notas de cruzeiro, as primeiras, elas vieram com carimbos, eram notas de 1000 réis com carimbo, e esse carimbo que tem aí, no canto superior aqui do lado esquerdo, é um carimbo super elaborado, não precisava ser tão sofisticado, porque ninguém vai falsificar um carimbo que reduz o valor do dinheiro e não aumenta. Se aumentasse, faria sentido falsificar, então não precisava ser um carimbo tão sofisticado. Não é isso, mas tudo bem, teve esse carimbo. E a família de cédulas, alguns aqui mais de cabelo branco, talvez, lembrem do Cabral, que era muito popular. O Cruzeiro de 1942, o Tamandaré era um, aí tinha vários outros, e o Cabral, que aí já aparece com um carimbo que ele ganhou em 67. Nessa altura, ainda se escrevia nas notas que elas são... se pagará ao portador desta quantia de... Pagará, estranhamente, porque é uma promessa que você paga através do próprio instrumento, quem vai ao tesouro é pago com a própria nota que representa a obrigação. Essa redundância entre a obrigação e a coisa em si é a natureza da moeda fiduciária, não tem mais uma conversibilidade em coisa alguma. Isso vai sendo abolido. O próprio Cabral já tem outra linguagem, é o valor legal da nota, é 1000 cruzeiros, não interessa quantas mercadorias esse troço compra. Em 67, quando se fez o carimbo, que tirou 3 zeros do cruzeiro para criar o cruzeiro novo, o Cabral, 1000 cruzeiros, virou 1 cruzeiro novo, e os centavos foram de tal forma, aqui, por exemplo, o Getúlio, que era 10 cruzeiros velhos, virou 1 centavo do cruzeiro novo. E, assim, as outras notas, Santos Dumont virou 10, Tiradentes virou 5, e esta foi a reforma de 67. Teve alguns detalhes interessantes, porque estabeleceu um desconto caso a pessoa demorasse muito a trocar, portanto, já havia uma espécie de confisco assim, autorizado, e a lei podia fazer, mas era considerado inofensivo, porque era só para apressar as pessoas a fazer a troca. Em 1970, a ideia, então, era introduzir um outro tipo de layout para o dinheiro, desenhado pelo Aloysio Magalhães, um ícone do design brasileiro, fez esta nota de 1 e o resto da família, mas o Aloysio faleceu, não pôde fazer ele próprio as notas maiores que 100. Esta nota de 100 ficou famosa, e, nessa altura, começa um tanto de excitação sobre... os zeros e o dinheiro. Curiosamente, é nesta época que o Cildo Meirelles fez isso aí, que é uma obra que foi tendo mais graça no decorrer do tempo, que é uma nota de zero, que ele fez pintada dos dois lados. É uma gravura, mas uma gravura que ele, de propósito, não fez como os artistas fazem, quer dizer, quanto foi impresso e individualizar, né? 15 de 100, alguma coisa assim. De propósito, deixou... não especificado quantas ele fez, até porque ele poderia fazer mais, e ele, portanto, se torna um banco central e um criador de moeda, e meio que com isso está satirizando a bagunça que estamos começando a viver. Isso vai ficando cada vez mais engraçado no decorrer do tempo. As últimas expressões do cruzeiro, chegando em 86, são essas aí. O Barão, talvez alguns aqui lembrem do Jô Soares falando, lá vai Barão, era isso aí, era a nota de 1000 cruzeiros que tinha o Barão do Rio Branco. 5 mil era Castelo Branco, 10 mil Rui Barbosa, 50 Oswaldo Cruz, e nosso ícone dos zeros da moeda do inflacionismo nacional é a nota de 100 mil. Então, a maior nota que então já tinha sido impressa no Brasil, uma nota de 100 mil, que existe 100 mil sem carimbo, 100 mil com carimbo tirando 3 zeros, e há já uma nota de 100 cruzados. Isso, 3 variantes do mesmo dinheiro, e o carimbo agora é um carimbo, já é o 3º carimbo, né? É um carimbo redondinho, sem nenhuma sofisticação, que tira 3 zeros da moeda. Vamos em frente. Essa é a família do cruzado. Tinha ainda moeda. Tem o Rui com 10, Oswaldo Cruz. Esses 3 aí perderam 3 zeros. E já novas moedas, novas cédulas que nascem, Vila Lobos, Machado e Portinari, nascem como cruzados, e Machado é o primeiro que tem essa gracinha, talvez um desabafo, que é o Deus seja louvado. Não tem mais. Através deste instrumento, o Tesouro Nacional promete pagar ou se compromete a manter o poder de compra dessa coisa. Não, agora é Deus seja louvado. É outro conceito. Muito bem. Teve uma ação do Ministério Público questionando a constitucionalidade dessa coisa, porque, afinal, é um Estado laico, e teve um julgamento interessante sobre isso. Enfim, está no livro contado essa historinha. Mas Machado não se livrou também de levar um carimbo triangular logo em seguida no Plano Verão. Entre um e outro teve o Bresser, que não teve reforma monetária, mas, de novo, um corte de 3 zeros, um carimbo humilhante para Machado de Assis, como para Portinari e outros tantos. Ou seja, uma nota como essa, a Casa da Moeda leva um ano para fazer toda a iconografia bonitinha, a pesquisa, e aí o 1000 alguma coisa entra em circulação, em 2 meses perde metade do valor, vai se arrastando, sai de circulação antes de fazer um ano, leva um carimbo. É humilhante para os parentes desses personagens ilustres da nossa história. O Carlos Chagas também foi outro homenageado. Aqui vamos fazer um teste sobre os personagens que vão aparecendo. Alguns vocês vão reconhecer, outros não. Mas lindíssima essa cédula do Drummond, que talvez tenha sido a única coisa bacana que reste do Cruzado Novo como padrão monetário. Uma bela obra de arte, e esse olhar triste do Drummond seguramente não poderia achar melhor veículo do que um dinheiro patético como esse Cruzado Novo, que durou 15 meses, enfim, é uma tragédia. O Cruzado Novo homenageou também Cecília Meireles, e aqui a inflação estava tão já acelerada que não dava tempo da Casa da Moeda fazer o planejamento iconográfico cuidadoso que eles estavam acostumados, pesquisar a vida e obra de Cecília Meireles, Drummond, e aí escolher direitinho os grafismos, uma coisa toda bonitinha, planejada. Pois bem, era tão bagunçado que, no meio do carro, precisa fazer uma nota aí. Então, pega um negócio que tem pronto, aí a efígie da República, dá umas embromadas e faz aí uma nota de 200, que está precisando sair. Então, a nota de 200 cruzados novos teve esta origem, né? O Augusto Ruski tem uns nomezinhos ali embaixo, né? Mas duvido que alguém saiba quem é esse personagem. Já estamos indo meio que para a Série B, em matéria de heróis nacionais. E aí é o seguinte, aí veio o plano Collor, que não tem corte de zero, tem um carimbão assim bem retangular, em bold, assim, mas não tem corte de zero. Então, essas notas aí têm carimbo, e aqui exemplares de notas do Cruzeiro do Collor, Rondon, Carlos Gomes, Vital Brasil, e esse senhor ali de cabelo branco aqui, quem sabe, quem não é maranhense, talvez não saiba quem é, Câmara Cascudo. E aí, de novo, uma nota embromada, que é aquela de 5 mil, que tem que usar um grafismo assim facinho para fazer a nota. E a nota de 100 mil, reparem que esse passarinho aí é familiar, porque ele vai aparecer depois. Estamos ainda sob a presidência Collor, houve um impeachment, e estamos já com a presidência Itamar Franco, quando esta nota resulta ser a maior cédula, a cédula de maior denominação jamais feita no país, que é uma nota de 500 mil, e já somos nós lá absolutamente apavorados com a ideia de fazer uma nota de 1 milhão, que viria, claro, logo a seguir. Isso era de 2, 3 meses, tínhamos que fazer, e aí a ideia de fazer o Cruzeiro Real como um novo padrão, só para tirar zero, diminuir os dígitos nas máquinas de calcular e computadores, e não fazer a nota de 1 milhão, que é a suprema humilhação de qualquer ministro da Fazenda e autoridade monetária. Reparem que essa cédula do Mário de Andrade, ali quem assina já é Fernando Henrique, essa carimbada. Fernando Henrique e se eu não me engano, Ximenes, como presidente do Banco Central. Ainda não é o Pedro. Foi feita, salvo engano, em março ou maio de 93. E Cruzeiros Reais, aí começa o seguinte: os heróis nacionais estão já meio que exauridos. Esse senhor aqui da nota de 1.000, quem sabe quem ele é? Vamos lá. Ali, ó. Anísio Teixeira, educador. Um educador de um trabalho magnífico. Agora, aparecia muita gente no Banco Central, comitivas de famílias propondo o nome do seu parente ilustre para ser homenageado numa nota, e às vezes era um desembargador obscuro de um estado do interior e tal. O Banco Central diz: não, não dá para homenagear esse seu parente. Uma certa humilhação, tudo bem. Mas pior do que isso é a Casa da Moeda eleger um personagem importante da nossa história, procurar a família dizer: não, não quero que o meu parente esteja numa cédula que vai durar 6 meses, ganhar um carimbo ridículo. Não, não, não quero. Então, solução, tipos regionais. Pelo menos tem aí 20 e tantos. Então, começamos com o gaúcho, a baiana. Ainda podíamos ter o carioca, o paulista, tínhamos aí todo um caminho iconográfico bacana e podíamos seguir indefinidamente nessa história, mas é mais ou menos nessa época que vem o real, que é o assunto de um longo capítulo que, diferente dos outros, tem as duas primeiras sessões, são sessões longas sobre o que está em volta e a... não apenas as circunstâncias, como os dilemas conceituais, a discussão sobre possibilidades alternativas. Isso, claro, eu conto com a vantagem de ter participado de toda essa conversa, então tem muita coisa que nunca saiu em lugar nenhum e que vale a pena colocar aí nesse texto, que tem muita coisa inédita. Assim como nas sessões 3 e 4, a arquitetura, a concepção da URV e a medida provisória que se segue, introduzindo o real, trocando o nome de URV para real, isso tudo também é muito em cima do texto da lei, mas é um texto onde eu conheço cada vírgula, então eu não creio que tenha outra obra escrita que tenha isso em tanto detalhe e tanta elaboração em torno do porquê as coisas foram feitas do jeito que foram feitas. 5 e 6, a sessão 6 ela é também interessante, porque tem uma discussão mais recente, que é sobre fundamentos, a ideia dos fundamentos. Quer dizer, o superávit primário durante os primeiros anos do Plano Real foi quase tão ruim quanto o que a gente tem hoje. No entanto, por que as pessoas acharam que a gente estava consertando a moeda e o fisco no Brasil? Aí tem, sim, toda uma história. Um desses capítulos, por exemplo, é a ideia que nós tínhamos em funcionamento em 93, 35, 36 bancos centrais em funcionamento, 30 bancos estaduais e mais 5 federais, todos funcionando como se fossem bancos centrais. E aí é uma zona, em bom português, né? Então, consertar isso é consertar a moeda, e isso, às vezes, é mais importante, dar destino ao Banespa, consertar o Banco do Brasil. Essas coisas são mais importantes do que propriamente as medidas fiscais de curto prazo que vão arrumar o superávit. Então, esse é o tipo de discussão que aparece nesse capítulo. Aparece toda a elaboração de por que a URV foi escrita desse jeito, uma unidade de conta que tem curso legal para servir exclusivamente com o padrão monetário, sem um juridiquês super elaborado, enfim, feito com a ajuda de muitas das melhores cabeças do mundo jurídico brasileiro que colaboraram com a gente, a URV como algo que integra o sistema monetário, mesmo sendo apenas unidade de conta. Isso muda toda a ideia da diferença entre o indexador e o que é moeda de conta, dando caráter monetário à ideia da indexação, que, afinal, é correção monetária. A URV, no primeiro momento, é fixada num valor com uma taxa de câmbio em cruzeiros reais 647, que era mais ou menos $1. Isso não está escrito em lugar algum, é só uma correspondência entre a URV e o cruzeiro real. E já nesse momento aqui, fevereiro, se diz que o URV vai ter poder liberatório, ou seja, servirá como moeda de pagamento, quando for emitida pelo Banco Central, quando, então, muda de nome para real. E aqui outro truque importante, porque a URV é o real. Essa moeda que hoje temos, ela é a URV, ela só mudou de nome. Ela começa a existir aqui pela metade. O Saulo Ramos disse que era um feto de moeda, mas era moeda de conta. E o mecanismo pelo qual o real passou a ser uma moeda estável, mesmo antes de existir como moeda de pagamento, era essa triangulação, a ideia de que a URV era um dólar sintético, porque, de um lado, tinha uma regra pela qual a URV tinha o seu valor fixado em cruzeiros reais, com base na observação de 3 índices de preço que estavam disponíveis no último dia do mês, era o Fipe 3, o IGPM e o IPCAE, criando um mecanismo parecido com o mecanismo da UFIR diária. E, com isso, a cotação, vamos dizer assim, em cruzeiros reais da URV ia variando todo dia, por um lado. Por outro, uma resolução do Conselho Monetário Nacional diz ao Banco Central que o Banco Central tem que fixar o preço do dólar em cruzeiros reais de acordo com a variação da URV. A gente fala URV desde aquela época. E ali, portanto, é o PI. Tem duas variáveis meio que quase idênticas, duas variações ocorrendo quase idênticas, mas nada une a URV ao dólar. É exatamente igual ao Rentenmark alemão. A igualdade com o dólar, a estabilidade com o dólar, é por arbitragem. Tá? Isso fazia com que as pessoas fizessem contas em URV como se estivessem fazendo contas em dólar sem sentir. A evolução aí dos 3 índices que compunham a URV e a própria URV teve essa característica aí, ou seja, a inflação aí chegando nos 50% ao mês, beirando ali o limiar da hiper, ligeira aceleração, mas relativamente estável. E aí, a última cotação da URV em cruzeiro real foi esse 2.750, que foi este o momento que a gente, então, flutuou a moeda, acabou com enfim, deixou de existir o cruzeiro real, aquele triângulo se rompe e ficam no palco sozinhas a URV agora chamada de real e o dólar, para um olhando no outro ver o que vai ser, e só o que a gente faz é mexer na política monetária para ver o que acontece. Mais ou menos também virou uma gracinha que, quando a gente colocou a URV em circulação, demorei uma semana para voltar para casa no Rio de Janeiro, e quando fui tomar um coco na frente de casa, já estava em URV. Essa foto não foi na frente da minha casa, mas saiu no jornal no mesmo fim de semana, e, pelo que está escrito, estritamente de acordo com a legislação, se dava o preço em URV e tinha que botar também o preço em cruzeiros reais, 700 cruzeiros reais para o coco, uma URV, mais ou menos $1. Foi no dia 8 de março de 94, foi uma semana depois do anúncio da URV. Em 1º de julho veio essa medida provisória, aqui já vem na forma da lei, que simplesmente diz, olha, a partir de 1º de julho, a unidade é o real, tal qual é previsto, e a paridade com relação ao cruzeiro real vai ser a cotação da URV do último dia. Simples, e não dava para carimbar as cédulas, né, evidente, porque 2.750, voltando aqui às cédulas, as cédulas que a gente tinha em circulação, 50 mil, 5 mil, 1.000, se fosse dividir por 2.750, elas teriam esses equivalentes ali em reais, seria ridículo ter um carimbo de que a baiana agora vale 18,182 reais. Por causa disso, não deu para carimbar e fazer uma logística de troca do meio do circulante mais civilizada. Então, introduziu-se uma nova família de cédulas. Só estas aí no início, 1, 5, 10, 50 e 100. O caso da moeda fez muita nota de 100 porque não acreditou que fosse dar certo, então achou que logo ia ter 100, 200, 500, sei o quê. Big mistake. Não precisou. Então, nota de 1... bom, isso tudo foi trocado no país inteiro, e notem que é tudo reaproveitamento para fazer uma família inteira de cédulas num espaço-tempo muito curto. A Casa da Moeda teve que usar as prensas que já existiam e desenhos que já existiam. Os dos nota de 200 cruzados novos foi o template básico, utilizado em todos, e no anverso de cada uma ia ter... Aí tinha uma família de flores, muito bonitas e tal, e a família dos bichos. Ao final, a gente achou que as flores eram meio assim, precisava uma coisa mais contundente. Então, gostávamos da onça na nota de 50, da garopa na nota... Queriam colocar um tucunaré na nota de 100, que a gente vetou, tomou uma garopa. É o único que a gente vetou. E o resto, todos são aproveitamentos de coisas que já existiam. Você pensa na imagem de arte contemporânea e colagem, estávamos fazendo também colagem na cédula, como também colando vários elementos dos sistemas monetários anteriores para compor este novo agora que nós estamos vivendo. Isso é o nosso mundo de arte conceitual. Mais recentemente, aí... a família foi substituída, porque um dos itens mais importantes de falsificação é esse negócio de descolorir a nota e pintá-la diferente, então os tamanhos diferentes é importante, outros features de segurança e a moeda, que a gente nunca imaginou que pudesse ter uma moeda tão bonitinha feito essa, que hoje em dia nem tem mais R$1 cédula em circulação. Enfim, temos um sistema monetário digno, depois de muitos anos. As pessoas esquecem isso aqui, já caminhando para o final, o quanto isso aí não foi tão assim miraculoso. Esse gráfico aqui mostra taxas mensais. Saímos de quase 50 para um número aí na faixa de 2, 3. Olhando assim gráficos de taxa mensal, parece tudo resolvido, mas não é. Aquele ali... guerra convencional, são as taxas de 12 meses acumulado, mas que, antes de fazer 12 meses, eu estou só anualizando o que aconteceu. Então, o anualizado do primeiro mês, anualizado dos primeiros 2 meses. Então, a gente veio, no fundo, de uma taxa anualizada de 120 em julho de 94, caindo, Né? Olha que coisa... É quando começou, o real deixou de ser uma guerra de alta tecnologia, de reformas monetárias assim inteligentes, para ser uma guerra de infantaria, onde a luta foi trincheira, política monetária, política cambial, e foi aí que a gente ganhou a guerra. Teve a persistência de manter políticas, a despeito do nhenhenhé habitual, em processo de estabilização, e, com isso, a inflação anual brasileira caiu abaixo de 10, começo de 97, caiu abaixo de 5, em algum momento, em meados de 97, e, portanto, 3 anos para chegar abaixo de 5, e, no ano de 98, nós tivemos, pelo IPCA, 1,6 no ano. É a menor taxa de inflação de todos esses 80 anos, começados em 1933, para achar uma taxa de inflação menor do que esta no Brasil, a gente tem que ir antes de 1914. Okay? Então, esse é o tipo de recorde que a gente conseguiu nesse momento em matéria de cumprimento de meta de estabilidade de preço. Não há nada parecido na nossa história. Depois que a moeda flutua e nós vamos para o ambiente de metas de inflação, a inflação oscila, como abaixo pode ser visto, é a história contemporânea, normal, vai de um país emergente, e é o drama que a gente vive hoje. Voltando ao institucional, esse troço todo deu certo porque nós conseguimos descapturar a governança da moeda. E uma maneira de ver é ver a influência que o Banco Central tinha na governança da moeda, portanto, seu peso dentro do Conselho Monetário, que era isso aí, muito pequenininho ali, vejo pelos anos 80, quando o Banco Central tem um membro em 21, tá certo? A influência do Banco Central sobre a política monetária é 1 sobre 21, portanto, é quase residual, não é isso? Com um CMN de 3, dá para dizer que a influência do Banco Central sobre a política monetária é 33%. Porém, a gente criou lá, na medida provisória de julho de 94, a COMOC, que é um conselho de 9, que prepara a reunião do CMN, e seu objetivo não escrito era tornar obsoleta e desnecessária a reunião do CMN, porque é uma reunião de 5 caras, a diretoria do Banco Central mais o presidente, 5, e 4 caras dos ministérios e a CVM. E isso aí vota tudo, resolve tudo que o CMN vai resolver. Os ministros meio que só homologam quando a reunião do CMN ocorre a seguir. Logo, logo, a prática de fazer uma reunião do CMN telefônica se instaurou e hoje praticamente não se reúne. É a COMOC que decide, transferimos para o Banco Central todo esse acervo de decisões regulatórias, e o COPOM, criado em 96, vejam, o COPOM é criado por uma circular do Banco Central, e tem uma resolução do Conselho Monetário, puramente cosmética, que fixa as datas do COPOM. Portanto, o COPOM, para ser dissolvido, basta uma reunião de diretoria do Banco Central. No entanto, parece ser o órgão mais poderoso do Brasil. Todo mundo conhece o COPOM, se interessa sobre o que o COPOM diz, cada vírgula, análise linguística da redação da ata do COPOM, escambau, quando a autoridade venceu o CMN. Sucesso a criação do COPOM como, no fundo, uma boa regra e uma boa ideia se institucionaliza quase que sozinha, sem que uma lei o crie. E, dentro do COPOM, evidentemente, a influência do Banco Central é 100%. Isso é construção institucional, isso é como se domina a governança da moeda da forma como deve ser. Esse gráfico é muito interessante, já estamos no capítulo 9, refletindo sobre o final dessa história. O que vocês veem aí é o número de bancos centrais na reta de cima no planeta Terra. Os pontos são o número de estados soberanos no planeta Terra, e a linha mais embaixo é um índice de independência do respectivo Banco Central, criado por um economista israelense chamado Alex Kuckerman, que é adotado como padrão, enfim, para designar essa qualidade da governança da moeda medida pelo grau de independência. Agora, reparem que Para começar, o Banco Central é uma criatura recente na história da humanidade. Dá para dizer que ele tem um impulso especialmente forte quando a moeda passa a ser fiduciária e passa a ver a necessidade de ter uma criatura que vai tomar conta dos governos e evitar que eles abusem desse poder conquistado, enfim, de pintar pedaços de papel e nos obrigar a aceitar. Então, reparem que, em 1900, talvez menos da metade dos países tinham um banco central, né? Já não é tão verdade em 1950, quem não tinha, talvez colônias ou algo assim, mas, à medida que o tempo passa, é inconcebível que o país exista sem ter a sua moeda e o seu banco central, a sua aerolinha também, que seja. Mas o nosso Banco Central é tardio, criado nos anos 60, em meados dos anos 60, mas é verdade que, no fundo, ele só é criado depois do Proés, quando os outros 35 bancos centrais brasileiros deixam de existir. Aí é que, né? Então, a nossa data é 97, o que é uma vergonha, matéria de procrastinação do estabelecimento de uma governança da moeda decente para um país sério. O nível de independência, esse troço aí, é o seguinte, é um índice calculado a partir de um questionário. E aqui tem um cálculo desse índice para 10 de 16 atributos que compõem o índice. Que são coisas do tipo, se o presidente tem mandato, qual a duração do mandato, qual é o objetivo do Banco Central, se o presidente do Banco Central pode ter outros cargos, como é o processo de formulação, se é decisão colegiada, se não é, se tem briga, como é que decide, e o relacionamento com o Tesouro, todas essas coisas compõem esse questionário. Então, de acordo com esse questionário, antes de 88, o nosso índice de independência era 0,24, entre 0 e 1. Em 96, que é o momento de pico, é 0,53, 2013 já perdeu uma opção de coisa, porque já é o governo Dilma Rousseff fazendo enxovalhando um bocadinho a relação entre o Tesouro e o Banco Central e diminuindo a influência do Banco Central de maneiras que não são tão sutis. Enquanto isso, esse mesmo índice calculado para o mundo, tem aí comparação entre anos 80 e 2003, é possível ver, última coluna, 2003, que o nosso índice de independência hoje, se é 0,40, ele está ali, barely, dentro do segundo sextil. Aí é um nível baixo para o padrão internacional, mesmo considerando países em desenvolvimento. Significa que, depois de 80 anos, ainda temos alguma coisa para correr. O livro termina em 2013, porque eu não quero fazer história contemporânea, nem quero contaminar essa história toda com os acontecimentos do jornal de ontem. Mas é inevitável observar, por exemplo, que aquela capa do Economist ali com o Cristo Redentor indo para baixo, é do final de 2013, que é quando se percebe que as nuvens disso aí, da nova matriz e da destruição do superávit primário, do ataque ao tripé, tudo isso já estava estabelecido, só não era possível ver o tamanho da encrenca. E, por fim, a última sessão que procura, à luz disso tudo, olhar para frente, tem como título o preço do amanhã no país do futuro. Em miúdos, o preço do amanhã, que é o juro, é algo que governa, vamos dizer assim, o quanto nós somos o país do futuro ou o preço do nosso futuro, em última instância, e estamos aqui falando, no fundo, de uma correlação entre taxa de juros e o valor das coisas, do valor das coisas duradouras, em especial, não é tanto a inflação, mas é o valor dos ativos, que são nada mais que fluxos de caixa no tempo. Isso a gente vê, por exemplo, olhando o valor de mercado das ações na Bolsa, que as companhias são fluxos de caixa no futuro. E aqui, vocês veem em azul, o valor de mercado das empresas brasileiras, quando ocorre a conversão do petismo ao bom senso, no Lula 1, tem essa queda de taxa de juros, queda de risco Brasil e um rally que leva o valor das empresas brasileiras de algo como 300 bi de dólares para 1,8 tri de dólares. Eu lembro do número quando Fernando Henrique começou no Ministério da Fazenda, que era 80 bi de dólares. Então, fomos de 80 para 200, 300, e então para 1 tri e 800, ali no final da década virtuosa, depois de a oposição abraçar o tripé e o acordo com o fundo, e todos felizes com a macroeconomia convergente, até chegar a Dilma Rousseff e a sua nova ideia do que deve ser a macroeconomia. E aí o que se observa é a erosão do valor das coisas pelo próprio mercado, aferindo o que significa aquele mix macroeconômico. Essa destruição de valor aí dá para medir, vamos de 1 trilhão e 800 para alguma coisa como 400 bi de valor de mercado da Bolsa no pior momento. Pode ser visto isoladamente pela Petrobras ou aí nesse conjunto. 1 trilhão de perda, né, por má gestão macroeconômica, 1 trilhão e meio. É um colosso, né? Então, já recuperou aí, já fomos para a casa de 1 trilhão de market cap, mas é uma história que se interrompeu e ainda tem muitos capítulos a seguir. A ideia de reduzir os juros, reduzir o preço do amanhã, reduzir a miopia com que tratamos os assuntos brasileiros duradouros, seja ele dívida pública, seja a previdência, a capacidade de gerar obrigações continuamente é maior do que a gente é capaz de cumprir, do que o Estado é capaz de cumprir, é uma mania nacional que nós temos que deliberar, é o item número 1 da agenda para o futuro. Mas isso é outro livro. Muito obrigado. Pessoal, a gente está abrindo agora para algumas perguntinhas, sei que tem bastante. A gente está fazendo uma curadoria pela página, podem mandar lá no Facebook do Insper Liber as perguntas. Depois das perguntas, o Gustavo vai estar aqui para autografar os livros. A gente vai fazer uma breve sessão de autógrafos. Alô, alô, alô. Gustavo, mais uma vez, obrigado pela presença. Parabéns pelo livro. Acredito que é a grande obra-prima da história monetária brasileira, livro extenso. A primeira pergunta que eu queria fazer para você é em relação ao Banco Central. Eu acredito que o Plano Real seja o grande marco institucional da história do Brasil, né? A gente foi um plano que conseguiu descapturar o Banco Central, né? Recuperá-lo para estar a serviço da população, vamos dizer assim. Mas, na forma que ele opera hoje, ele mantém para si um monopólio, né? Vamos dizer. Ele tem um monopólio. E você como liberal, eu liberal, todos nós defendemos a concorrência, que é o que traz os corretos incentivos, né? É o que faz as empresas, a agência tomar as decisões mais sensatas. E aí a minha questão aqui é, será que a gente deveria ter a concorrência nessa indústria também, né? E qual é o futuro do Banco Central? Bom, nós temos a concorrência de outros bancos centrais, e já é uma concorrência feroz. O livro, nos seus capítulos sobre câmbio, traz uma narrativa meio dramática da vergonha que é a competição da moeda brasileira com a moeda estrangeira. É sempre matéria de vexame. Isso já, no meu modo de ver, é suficiente como concorrência. Tem alguma coisa no livro sobre os experimentos de bancos de emissão múltiplos no século XIX no Brasil, que são experimentos fracassados, como foram os experimentos de free currency em outros países. Não tem nada desse tipo que tenha funcionado em nenhum outro lugar. Portanto, foi algo que foi abandonado por bom motivo em muitos países. Tem muitos anos de evolução institucional dos sistemas monetários desse planeta, muitas lições. Talvez só a tecnologia, recentemente, vá trazer alguma coisa de novo. O que, no entanto, também é possível ver pelo que se passou, e acho que aquela imagem inicial sobre arte contemporânea, que é o que se tornou o sistema monetário hoje em dia, é que nós não sabemos mais com tanta clareza o que é moeda. Quando se trata de política monetária, uma outra coisa é o que diz a lei. E quem cria moeda e como é que ela funciona na economia é algo mais gasoso, é um pouco como arte conceitual. Não se tem definições tão precisas. Essa concorrência já tem, entendeu? Portanto, então, acho que é um falso problema esse. Tocando ainda nesse ponto da definição de moeda, né? A URV ela surge achando ali vamos pensar assim, não sei se eu posso dizer isso, você me corrija, mas uma brecha na lei de curso forçado da moeda, né? Em que você ali podia ter mais uma moeda em circulação que, na verdade, fosse apenas unidade de conta, né? E ali, com esse surgimento das novas tecnologias, do blockchain, novas moedas, o Bitcoin, eu queria saber a sua posição sobre a lei de curso forçado da moeda e se o mercado monetário não deveria ter concorrência como qualquer outro produto ou serviço, né? No caso das criptomoedas, se elas podem forçar essas competições. Essa pergunta é do Danilo Pacheco, diretor de formação do IFL São Paulo. É o seguinte, não tem restrição, não tem essa restrição que a pergunta parece sugerir que existe. Ou seja, a restrição é o contrário. Só existe uma coisa que nós estamos obrigados a aceitar em pagamento de dívidas, que é isso que o Estado chama moeda, nenhuma outra. O que nós usamos para fazer conta, isso é totalmente livre. Não há que se estabelecer que a moeda de conta seja unicamente a ORTN ou a URV. Ocasionalmente, o Estado especifica que a moeda de conta obrigatória deve ser tal ou qual em ocasiões emergenciais, como foi, certa vez, a ORTN, como foi a URV. Agora, são momentos de desafio, porque o Estado indica que a URV será a moeda de conta obrigatória nos contratos, e seria um problema se a sociedade rejeitasse essa possibilidade. Ocorreu no caso da ORTN, como no caso da URV, que a sociedade recebeu bem a novidade e adotou. Então, estrategicamente, foi importante naquele momento. Agora, ultrapassada essa excepcionalidade, nós voltamos a um regime de, por assim dizer, de nominalismo, de desindexação, que é o seguinte: o instrumento de pagamento é a moeda nacional. A moeda de conta que você usa para fazer suas contas, ela é matéria do seu coração. O Estado não entra nisso. Entraria se, por exemplo, aceitássemos a ideia do professor Bresser Pereira, que quer proibir a indexação nos contratos públicos em geral, porque acha que a indexação é ruim. Tá? Isso é mais ou menos como congelar os preços ou condenar o país à ilusão monetária, que, obviamente, é uma tolice, tem o menor cabimento. Então, a moeda de conta é livre. Cada um faz conta como quiser, e a ilusão monetária é algo que, seguramente, nós não temos. Aprendemos a não ter, em razão de todos os traumas recebidos. Então, chegamos a um compromisso. Está discutido aí no capítulo 2 um compromisso muito delicado, mas muito bem sedimentado, entre moeda de conta, moeda de pagamento, desindexação, que é essa forma diferente de nominalismo que autoriza as pessoas a pensarem livremente sobre suas moedas de conta e, ao fazer seus contratos longos, estabelecer qualquer tipo de cláusula que eles bem entendam, pareto ótima entre eles, para regular seu relacionamento no tempo. Seguindo para mais uma pergunta sobre tendências da atualidade, a gente tem uma grande onda hoje de países, principalmente falando da China, que já estão conseguindo abolir o papel moeda, né, que utilizam o celular para pagamentos, já serviço de mensagem instantânea virou banco. Então, a pergunta aqui do Lucas Capelli é se você acredita que o Brasil participará dessa onda de abolir o papel moeda. Eu acho que sim, já está começando. E tem muita coisa interessante acontecendo por aí. Não é nem tanto a Índia e a Venezuela que resolveram abolir as cédulas de denominação muito alta, mas, por exemplo, a disseminação da moeda digital nos celulares no Quênia. Ou mesmo na China, o celular, o QR Code, que estabelece um mecanismo de pagamento interpessoal que desintermedia, que tira a necessidade do instrumento do papel, para não falar em desintermediar os bancos, como emissores de moeda ou câmaras de compensação de créditos e débitos. A tendência, eu creio, aqui, como foi na China, que vai ser parecida, vai ser uma simplificação desses mecanismos de compensação e que fará como as pessoas se tornem... Tenho dentro do seu celular ou de qualquer outro recipiente digital a sua riqueza e possam transacionar de forma muito livre, sem a necessidade do papel. É um tema interessante do livro falar que nós estamos falando de 80 anos de papel e dizer que ainda não chegamos a uma solução sobre como regular e ter direito a uma moeda de papel, e o papel está acabando. Então, agora, os dramas da moeda digital são parecidos com os do papel, porque são ambos abstrações. O fato de ser de papel ou digital é só o veículo. Eu acho que continua sendo abstrato. De novo, é arte contemporânea, arte conceitual. Tem variantes, assim, vertentes infinitas. Aqui na organização desse evento aqui, o Novo do São Paulo nos ajudou na divulgação, e aí por isso eu queria abrir para o Cauê, que é o secretário de Finanças do Novo de São Paulo, fazer uma pergunta. Ele tem uma pergunta para você. Gustavo, em primeiro lugar, parabéns pelo livro, pela palestra. Em nome do Novo São Paulo, eu te dou as boas-vindas aqui, nossa recente aquisição de muito peso. Todo mundo deve saber que o Gustavo Franco é presidente da Fundação Novo. E eu aproveito para fazer minha pergunta. De alguma forma, esse resgate da história monetária que você fez do Brasil te abriu quais são os caminhos ou quais são os focos que o Novo deve ter? E aí, talvez, na sua figura como uma pessoa muito importante para isso, como presidente da Fundação Novo, o que deve ser feito e qual a prioridade que você vai ter aí nesse nosso trabalho do futuro próximo que a gente vai fazer e espera para, de fato, liberar o Brasil e deixar o país mais admirável? Obrigado. Bom, o país está vivendo um momento muito difícil. Agora, se eu tivesse que singularizar duas prioridades na economia, pessoalmente, como pesquisador e também como presidente da Fundação de Pesquisas do Novo, eu diria que são duas coisas. Uma eu mencionei aqui, que é como termina esse livro, que é o debate sobre os termos de troca entre o presente e o futuro, ou seja, a taxa de juros como a válvula básica entre o presente e o futuro, hoje profundamente pervertida, distorcida pelas finanças públicas e pela dívida pública, que fazem com que a taxa de juros no Brasil seja imoral, como é de conhecimento e concordância de todos. O que fazer para a taxa de juros no Brasil ser, o custo do capital ser normal, e com isso a gente possa ter, por este lado, pelo menos, condições de crescimento mais acelerado, tem a ver com as finanças públicas e toda a agenda de responsabilidade fiscal que o governo anterior se empenhou em destruir, com muita competência, aliás. Então, isso é uma metade da história. Agora, a outra metade é o assunto produtividade. É o assunto também relacionado a tempo, porque é o quanto de valor adicionado, em média, o brasileiro produz por unidade de trabalho, de esforço aplicado em seu trabalho. Então, isso é uma agenda que começa pelo número de feriados, pelo tamanho da jornada de trabalho e pela concorrência. O que que faz a produtividade crescer? Quando eu começava a minha carreira como economista nos anos 80, começo dos anos 80, um dos meus primeiros trabalhos foi, junto à OCDE, participar de um projeto de pesquisa múltiplos países. Tinha, na América Latina, eu, alguém da Argentina, alguém do México, e alguém da Coreia, alguém de Singapura, Hong Kong, turma de... E entre nós havia uma certa rivalidade, assim, de brincadeira. Né? O projeto era sobre relação entre industrialização, orientação externa e crescimento. Então, eles diziam, vocês estão insistindo no caminho errado com esse crescimento voltado para dentro, sem falar nem em inflação, porque esse troço sem concorrência não tem incentivo para o crescimento da produtividade, as empresas não têm nenhum veso de inovação, com isso vocês vão perder competitividade, vão murchar, vão ficar países fechados, sem graça, sem produtividade, e vão estagnar. A gente dizia, não, nada disso, olha lá, o Schumpeter, o mercado interno, esse lero-lero todo, que eu, naquele tempo, talvez acreditasse. E, naquele momento, o Brasil e a Coreia tinham produtividade do trabalho e renda per capita mais ou menos do mesmo tamanho e mais ou menos da ordem de 1/5 da renda per capita americana, 20%. Tá? Hoje, o Brasil continua tendo, se não tem 20, tem 23% da renda per capita americana e da produtividade do trabalho americana, e a Coreia foi de 20% para quase 70% da renda per capita americana, ou seja, triplo, quase o triplo, né? Mais do triplo. Levamos uma surra nesse aspecto. Temos um modelo de crescimento errado, nos seus aspectos de inserção externa, incentivo à produtividade, ao trabalho, enfatiza a separação entre o trabalho e o capital, como se não houvesse a empresa, o empreendedor, e como se cada trabalhador não fosse o empreendedor de si mesmo, se não houvesse o conceito de capital humano, só tem sindicato, luta de classes, lero-lero. Tem muito que renovar no modo como o Brasil enxerga relações de trabalho, produtividade, concorrência, o ambiente, estruturas de mercado conducentes à inovação sistemática, como processo. A professora Maclás, que esteve no Brasil aqui, explicando como é que é esse negócio do progresso das nações e como é que se conjugam elementos que criam essa atmosfera de crescimento e inovação, que tornam a inovação e a destruição criadora como rotina de uma economia dinâmica. A gente parece que se empenhou em não deixar isso acontecer. É uma sociedade cheia de gente puxando as coisas para trás. Esse tipo de... Isso, claro, se desdobra em uma infinidade de agendas que eu espero que o novo apoie, mas eu tenho certeza que apoiará, como outros tantos. Eu vejo agora acontecendo no Brasil um apoio inesperado as ideias liberais e as ideias de responsabilidade fiscal, a começar, inclusive, pelo próprio governo do PMDB. Eu nunca esperava que Michel Temer e o PMDB e seu grupo, é o mesmo partido do presidente Sarney, não é isso? Fizesse privatizações e responsabilidade fiscal e reforma da Previdência e do trabalho, como hoje a gente está vendo. É absolutamente oportunista, tá? Mas não importa. O fato é que os ventos estão soprando nessa direção, é um imperativo prático e que os partidos vão apoiar, provavelmente todos eles, todos vão vestir essa jaqueta, alguns vão vestir a jaqueta estatal pelo avesso para se adaptar aos novos ventos, mas são ventos vencedores, os ventos da globalização, do liberalismo, de um capitalismo concorrencial como deve ser, e não um capitalismo de quadrilhas, estilo asiático, que não funciona por aqui, acaba todo mundo em cana, né? Então, temos muita coisa que fazer para recolocar o Brasil no caminho correto. A gente tem uma lista extensa aqui de perguntas para serem feitas, mas, por uma questão de tempo, já queria agradecer a presença de todos. O Insper Liber tem muita honra de estar realizando aqui o lançamento do livro, primeira vez que o livro está sendo vendido aqui para o público, no Insper, nesse evento interno. A gente vai seguir com uma sessão de autógrafos agora. E mais uma vez, Gustavo, muito obrigado. Obrigado.